Bem, pessoal, a Cardano segue acumulando dentro da nossa ampla cunha triangular. Vocês vejam que a mínima do dia 19 de setembro em 0.4332 não foi não foi ameaçada, né? A mínima do dia 20, que foi ontem, ficou em 4373 e a mínima de hoje 4414. Então, a mínima de do dia 19, 4332, do dia 20 4373 e de hoje 44,14. então os fundos de alguma maneira estão ascendentes nessa, nessa nesse último estresse da base dessa ampla figura triangular pode ser que isso aqui redunde numa figura triangular que vai explodir para baixo ou para cima provavelmente para cima até porque o DXY Y não tem mais para onde subir né o agora o dólar tá um por cento tá valendo mais e tá, tem uma valorização acima de 1% em relação ao euro. Um dólar agora 1,01, alguma coisa, euros. Ou seja, é bizarro que o dólar esteja acima do euro em mais de 1%. Isso é uma camisa de força que vocês não têm noção. E é insustentável o DXY continuar forçando essa baixa da BTC. É, por mais tempo. Quando o Y der sinais de arrefecimento, isso aqui vai cair igual uma jaca, como, como se diz lá em Santa Catarina. Isso aqui vai buscar completamente, rapidamente, a nuvem um centro gravitacional da nuvem vai a 106, 107. Ou seja, gente, isso aqui tá acumulando forte para provavelmente explodir em direção à aresta superior dessa cunha triangular. A atualização um hard fork vazio. Está confirmado para 22 de setembro. Amanhã pode ser que isso aqui redunde numa pressão compradora para o ativo para a Ada. Vamos ver como o mercado vai reagir a esse a esse update que vai liberar uma série de funcionalidades na Cardano. Daqui a pouco eu volto com o XRP e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço até daqui a pouco.